No rádio, se destaca uma mensagem da Difusora, a rádio da família. Departamento Comercial 19-3674-0621 ou 3671-2101. Boa tarde, amigo ouvinte. Continue em sintonia. Você é a nossa melhor companhia. Nós somos a ZYK575, Rádio Difusora de Casa Branca, AM 720 kHz, Fundação Padre Donizete. Acompanhe nossa programação também pelo seu computador, no portal radiodifusoracasabranca.com.br ou pelo celular pelos sistemas Android e iOS. Rádio Difusora, uma emissora da Diocese de São João da Boa Vista, com estúdios instalados na Esplanada do Desterro, em Casa Branca, São Paulo. Começa agora, Jornal da Difusora. Tudo o que acontece em nossa cidade e região. Notícias policiais, política, entrevistas e as notícias da igreja. Sob direção do padre Mário Adorno. Produção de Leonice Assis e Osvaldo Figueira. Está no ar, Jornal da Difusora. Imparcialidade com credibilidade. Apresentação, Wesley Máximo. Ótima tarde para você, sexta-feira, dia 15 de julho de 2022, em Casa Branca, 22 graus. São João da Boa Vista confirma 3 mortes por Covid-19. Pirassununga também registra novo óbito. A gente atualiza os casos da Covid em Casa Branca. Congresso promulga PEC e auxílios de R$ 600 será pago em agosto. Festa do Desterro 2022 está próxima de acontecer e hoje a gente vai bater um papo com o padre Mário Adorno, reitor do Santuário Nossa Senhora do Desterro, que vai contar tudo pra gente sobre a festa que começa já em agosto. E ainda, vamos falar, é claro, de Copa do Brasil. O São Paulo elimina o Palmeiras nos pênaltis. Me aguenta hoje, Oswaldo Figueira. Me aguenta hoje, Oswaldinho. Essas e muitas outras notícias agora para você no nosso programa diário. Meio-dia e 15, está no ar o Jornal da Difusora. Jornal da Difusora. Oferecimento. Em Casa Branca, Clínica e Agropecuária New Vet. O lugar certo para seu pet. Serviços de banho e tosa. Exames laboratoriais. Jornal da Difusora. Oferecimento. Em Casa Branca, Clínica e Agropecuária New Vet. O lugar certo para seu pet. Serviços de banho e tosa. Exames laboratoriais e o tratamento que seu bichinho de estimação merece. Completa linha agropecuária. Rações, super prêmio, brinquedos, coleiras, medicamentos e produtos para pesca. Clínica e Agropecuária New Vet do veterinário Luiz Fernando Melo. Avenida Luiz Pisa, 648, no centro de Casa Branca. Telefone WhatsApp 99218-6999. Aproveite a promoção. Fale que ouviu a propaganda na Rádio Difusora e ganhe 10% de desconto. New Vet, seu pet em boas mãos. Churrascaria e lanchonete Monte Sinai, servindo no almoço e no jantar. Rodízio, mini rodízio, self-service e marmitex. Rodízio completo R$ 60, mini rodízio R$ 45, self-service à vontade R$ 27, marmitex médio R$ 20, marmitex grande R$ 25. Vá saborear o verdadeiro churrasco na churrascaria e lanchonete Monte Sinai. Rodovia Casa Branca Mococa, quilômetro 244. Telefone 3671-6006. Vem, vem, vem que tem. Na padaria do Chico, pão quentinho sempre tem. Tem, tem, tem também. Variedade, qualidade, menor preço sempre tem. Tem frango assado aos domingos na sua mesa. 3674-0266. Vem, vem, vem
pra cá. Venha pra padaria e confeitaria do Chico. Avenida Doutor Francisco Nogueira de Lima 14, atrás da Igreja Matriz, no centro, em Casa Branca. 2022, um ano especial na FACAP, Faculdade Casa Branca. Todos os alunos do primeiro ano terão descontos de 50% na mensalidade. Isso mesmo, descontos de 50% na mensalidade. Administração, R$400. Direito, R$450. Pedagogia, R$350. Estude na Faculdade Casa Branca. Inscrições para o vestibular pelo site www.facab.edu.br ou pelo telefone 19-3671-2145. Estamos apresentando Jornal da... Meio-dia e 18, de volta com o nosso Jornal da Difusora ao vivo pelo rádio e também pelas nossas redes sociais com imagens, hein? No Facebook, Rádio Difusora Casa Branca, e nosso canal no YouTube. Inscreva-se já, Rádio Difusora Casa Branca no YouTube, tá bom? Grande abraço para você e a gente começa o Jornal da Difusora falando sobre a Covid-19. Porque a cidade de São João da Boa Vista registrou mais 3 mortes por conta da Covid. O Departamento de Saúde confirmou ontem mais 3 óbitos provocados pela doença e com esses falecimentos sobe para 373 o número de óbitos na cidade desde o início da pandemia. A gente já está vendo o boletim da Covid de São João da Boa Vista para quem está acompanhando com a gente pelo Facebook, pelo YouTube. As vítimas mais recentes são um jovem de apenas 17 anos, na verdade, uma jovem de apenas 17 anos. Ela era portadora de doença cardiovascular crônica. Outro óbito ocorrido em São João, a vítima é um homem, um idoso de 86 anos, também portador de doença cardiovascular crônica e hipertensão arterial. E uma idosa de 75 anos, portadora de doença cardiovascular crônica. No boletim desta quinta, também foram contabilizados mais 201 casos. Com isso, São João da Boa Vista acumula 24.766 pessoas que tiveram a Covid-19. A maioria está recuperada. Neste momento, há um paciente de São João internado na UTI da cidade de Mococa. Outro município que registrou óbito foi Pirassununga. Uma idosa de 80 anos é a vítima de número 300 da Covid-19. Ela morreu na última quarta-feira. A cidade registrou também 114 casos em 2 dias, segundo o boletim divulgado nesta quinta. No total, 20.551 pessoas pegaram a Covid-19, a maioria recuperada. Há 4 pessoas de Pirassununga internadas com a doença, sendo 3 em enfermaria e 1 em UTI. E a gente atualiza também a situação de Casa Branca, que graças a Deus não registrou nenhum óbito. A cidade soma 73 casos ativos neste momento, ou seja, 73 pessoas estão com a Covid neste momento em Casa Branca. São 4 pessoas de Casa Branca internadas no hospital de campanha, lá no centro de reabilitação. A cidade, que tem um total de 6.817 casos confirmados desde o início da pandemia, a maioria está recuperada. São 122 óbitos também desde o início da pandemia. Meio-dia e 21. Boa notícia. Congresso promulga PEC e auxílio de R$600 será pago em agosto. Yuri Hudson. O Congresso Nacional promulgou nesta quinta-feira a PEC dos benefícios, que reajusta o Auxílio Brasil de R$400 para R$600 e cria novos programas, como o voucher caminhoneiro de R$1.000. As medidas terão efetividade até dezembro. Por isso, oposicionistas criticam a proposta, que chamam de eleitoreira. Durante a promulgação, o presidente do Congresso, Rodrigo Pacheco, do PSD, defendeu que o Legislativo não poderia ficar inerte
a atual situação. Uma importante tarefa para proteger a população brasileira dos penosos efeitos sociais e econômicos que ensejam a declaração do atual estado de emergência. O presidente da República antecipou a vinda do Maranhão para participar da promulgação. Jair Bolsonaro discursou durante a cerimônia e defendeu a união entre executivo e legislativo. A gente de tomar iniciativa de buscar alternativas, não faltou, de ambas essas casas. E eu tenho muito a agradecer a esse parlamento por esse dia de hoje também, que vem complementar propostas realmente saudáveis e bastante úteis para a nossa população de maneira geral. A proposta custará mais de 41 bilhões de reais aos cofres públicos. O mercado financeiro deu sinalizações negativas, já que a PEC, na prática, afrouxa a política fiscal e o teto de gastos. Mas, para o presidente da Câmara, Arthur Lira, do PP, a medida vai ajudar no combate à crise econômica. A fim de assegurar uma série de medidas que visam mitigar os efeitos de uma crise que já se arrasta há mais de 2 anos, desde que a pandemia da Covid-19 comprometeu não apenas a saúde, mas também a renda de larga parcela da população. O pagamento do Auxílio Brasil no novo valor já começa em agosto. A PEC também zera a fila de acesso ao programa. A expectativa é que o voucher caminhoneiro a autônomos seja pago também a partir do próximo mês. Quanto à ajuda aos taxistas, no valor de 2 bilhões de reais, o governo ainda vai regulamentar a medida. Agência Rádio Web, de Brasília, Yuri Hudson. E agora, a gente recebe em nossos estúdios o reitor do Santuário Nossa Senhora do Desterro, Padre Mário Adorno, porque está chegando a Festa do Desterro 2022, 96 anos, e que legal a gente poder voltar com aquela festa, né, sem medidas restritivas. Isso é muito bacana, né? Passamos momentos difíceis, mas a festa é importante para o santuário, o padre vai explicar o motivo, e é um momento de muita alegria, mas também de muita correria nessa pré-festa também, né, padre? Boa tarde para o senhor, prazer estar falando contigo aqui, obrigado por vir novamente ao jornal. Muito obrigado, Wesley, minha saudação a todos vocês, também o Oswaldo que está aqui na técnica, todos os radiovintes, amados irmãos e irmãs que se unem a nós nesse momento tão importante também do rádio, que é o momento de jornalismo, entretenimento, nós estamos juntos. E hoje para falar dessa realidade tão importante, tradicional, que é a 96ª festa de Nossa Senhora do Desterro, não é, Wesley? É de fato uma responsabilidade e com certeza é um gesto de amor do nosso povo para com esse espaço todo. E você já começou a dar uma dica da importância desse evento, né? Que além de um evento religioso que celebra a padroeira, que celebra a vida do povo voltada a essa devoção tão linda, mas também é uma festa necessária, porque toda essa estrutura demanda muitos gastos e uma estrutura imensa e que seria impossível, é impossível conseguirmos manter tudo isso sem essa ajuda significativa que é a festa de Nossa Senhora do Desterro. E todos que já, né, vieram antes do Padre Mário sabem disso, né, e sabem que é necessário. É um lugar maravilhoso, lindo, um lugar abençoado, mas que toda a sua estrutura de manutenção exige sempre, para que seja um lugar agradável de acolher não só a Casa Branca, mas a Diocese também, usa as mediações aqui, a Casa de Encontro e tudo mais, né? Por exemplo, estamos tendo o retiro de adolescentes, né? Verdade. Que também, ó, tem energia elétrica, comida, um monte de coisa, né, pai? Isso, o próprio espaço, né, dos quartos, banheiros, utilização de toda a estrutura que demanda sempre custos e que graças a Deus pode assim agregar tantos momentos e principalmente, olha que beleza, 150 adolescentes, a gente tinha falado um número, hoje a gente contabilizou, tá mais de 150, desculpe, adolescentes, né, porque é um retiro de adolescentes. Então, por este motivo e tantos outros, nós precisamos cuidar desta casa. Por exemplo, um sonho que o padre tem é a energia fotovoltaica,
que é uma necessidade, né? Como seria bom se a gente conseguisse, com essa festa, a gente colocar aqui a energia, ajudaria a rádio, ajudaria aqui a paróquia, o santuário, a casa de encontro, as outras comunidades todas. E o meio ambiente. E também. O meio ambiente também, né? Mas é isso, bacana. Um pouco é isso. Agora nós vamos falando aqui. É, e a festa ajuda em tudo isso, né? Acontece em agosto e ajuda durante todo o ano, né? Isso é muito legal. A festa sem pandemia, né, padre? Isso é legal demais. Claro que a gente ainda está com resquícios, né? Acabei de falar aqui, infelizmente, de óbitos em algumas cidades, né? Mas daquela situação horrível que a gente estava, a gente já deu um passo muito importante, né? E esse ano, sem restrições. A festa que teve ali um drive-thru de alimentos no ano passado, sim, né? No ano retrasado. E agora, enfim, de volta com festa no pátio, com o povo aqui presente, né, padre? Com certeza. Então, claro que nós estamos retomando depois de 2 anos e eu chegando agora também vou entendendo toda essa realidade. Aliás, quero aproveitar e agradecer ao povo, ao pessoal que participou da nossa festa do vinho, que foi muito linda. Então, para mim também foi o primeiro ano que esta festa, que é tradicional, que inclusive começou não aqui dentro do santuário, já começou em outro ambiente, veio para cá com o padre Zé Mário, depois continuou com o padre Eduardo, é uma festa tradicional também. E agora voltar, né, toda essa estrutura, e que bom, como você disse, Wesley, a estrutura presencial e aberta, né, sem as restrições. Então isso vai ajudar muito. E o povo está com sede de sair um pouco, de conviver. E essa tradicional festa precisa retomar com força, com fôlego e com a ajuda dos voluntários, das pessoas, que é impossível a gente realizar uma festa, né, tão grande sem a colaboração, sem a ajuda dos voluntários, dos colaboradores, dos benfeitores. E vamos rezar muito para que tudo dê certo no mês todo, né, e que culmina com a bonita novena em honra à Nossa Senhora do Desterro. Deste ano também vamos celebrar bem. Nós celebramos o ano passado, né? Foi aqui fora, mas esse ano a gente já vai poder ter mais flexibilidade, maior liberdade para celebrar também essa novena de Nossa Senhora do Desterro. Então vamos começar com a novena. Começa quando, padre? Então a nossa novena de 19 a 27 de agosto, né? E nós já temos, a maioria dos padres já estão confirmados de participação, e serão dias em que a força maior, né, que é a fé, vai sendo alimentada, vai sendo manifestada também. Para a gente não entender que a festa do desterro é apenas uma festa social, né? Ela não é, ela é um todo. E a parte, talvez, o chantilly do bolo, ou então a parte mais bela da festa, é a novena em honra à padroeira, poderosa padroeira, Nossa Senhora do Desterro. A festa do Desterro, mais do que tradicional em Casa Branca, né? Você sabe, em agosto acontece, mas já há muitos anos, começa um pouco antes, no dia 31 de julho, com a Caminhada da Fé, que esse ano também acontece nessa data e é um momento muito especial também, né, padre? Verdade. E temos uma novidade nesse ano. Esse ano, em comunhão com o pessoal de Aparecida, do Caminho da Fé ligado à Aparecida, nós teremos o batismo, eles disseram, do Caminho do Milagre. De Tambaú aqui, esse trecho será chamado, a partir de então, de Caminho do Milagre, que vai unir os dois futuros santos da igreja, né? Que já são santos ao povo. Será então de Tambaú aqui, um trecho recordando que esses dois homens receberam o dom de Deus, dom de milagres. Isso é bíblico, inclusive, né? A uns Deus deu o dom da profecia, a outros da palavra e a outros dons de milagres. E nós temos isso na igreja. O padre Donizete, o Beato Donizete, que falava: vocês vieram de Casa Branca, vocês têm um santo lá. Então, foi essa inspiração que a gente teve para batizar esse caminho do milagre, unindo esses dois polos importantíssimos. E o menino que recebeu o milagre, o Bruno, está aqui no nosso retiro. E foi ele que, por causa dele, que é de Casa Branca, que elevou, né, ao título de beato
Padre Donizete. Olha que bonito, né? E ele é daqui de Casablanca. Então quer dizer que tem uma grande força, uma grande ligação, né? Que notícia maravilhosa, hein, padre? Muito bem. Muito bonita. Agora o povo tem que fazer o caminho, né, Wesley? Vai, Oswaldo, vai. Eu também, né? Eu vou também. 33 quilômetros. Ô, padre, e aproveitando, né? Pirua. Vai chegar aqui, então, aqui no santuário. O pessoal vai pegar um ônibus e vai para Tambaú e de lá volta caminhando, é isso? 4:30 da manhã sai daqui. E vai para lá de ônibus, né? Porque o caminho é feito de lá para cá. Uhum. Então já tem toda essa estrutura, essa logística organizada. O pessoal procure aqui a secretaria, procure a livraria para fazer sua inscrição. Custa R$ 35,00 para ajudar nos custos de alimentação, de água, a logística, que também tem os banheiros, né? O ônibus. Tem muita coisa. O ônibus, né? O combustível, do jeito que tá, né? Tá baratinho. O diesel, né? Tá baratinho, né, padre? Banana, mexerica, né? Os banheiros, tudo isso é disponibilizado. Água. Ônibus, água. Então, vale a pena, viu, gente? Já temos as inscrições. E o pessoal está animado, vamos animar mais ainda, né? É isso aí, dia 31 de julho, então faça sua inscrição na livraria do Santuário Nossa Senhora do Desterro. E aí entramos em agosto, padre, então explica pra gente aí o que teremos na festa de Nossa Senhora do Desterro, né, além da novena que a gente já contou. Isso, ó, começa dia 5 e todos os finais de semana, sexta, sábado e domingo, inclusive com funcionamento do parque, senão outro parque, é um outro proprietário, né? E a gente pediu para ele caprichar, né, no parque, que o pessoal então quer também participar desse lazer. E todos os dias, nas sextas-feiras, sempre aquelas noites de eventos especiais. E, então, de primeira mão, já vou dizer, na abertura nós teremos um quinteto, chama Quinteto Alma Brasileira. É um grupo de músicos profissionais e uma cantora chamada Gisele Lima. Eles são todos freelance de artistas famosos, viu? E a gente conheceu esse pessoal pelas estradas da vida e deu tão certo. Eles virão fazer a abertura para a gente na sexta-feira, dia 5. Então será a noite do boteco, né? E depois as outras noites. Tudo. Sim, tudo, tudo, né? Não, só não toca funk, né? Pelo amor de Deus. Um pagode toca, porque a Gisele tem a voz da Alcione, inclusive, né? Bacana. É aquelas bandas show, né? Isso. Bem legal, bacana. E vai ser aqui no pátio, padre? Vai ser. Então, nós estamos organizando para que seja dentro lá do espaço do salão, para ser um momento mesmo de boteco, porque a noite vai ser a noite, né, do boteco também. E depois os outros dias que todo mundo pediu, os anos 60. Na outra sexta-feira, aí é o Capitelli. Né, o pessoal, assim, adora o Capitelli, né? E eu vejo que o pessoal, assim, tá doido. E não serão cobrados os ingressos, tá bem? Nós não vamos cobrar os ingressos de entrada. Apenas pedimos que o pessoal consuma, né? Consuma o que a gente festa. Isso, porque em alguns lugares até cobra consumação, cobra cover artístico. Então vamos fazer assim. Isso é legal, hein, padre? Então nesses eventos de sexta-feira não teremos a cobrança de ingresso, é aberta ao público. Isso, aí o pessoal quer ficar lá dentro, fica quem gosta dos anos 60, quem quer dar uma volta, vem aqui fora um pouquinho lá. Então algo que até como uma vamos dizer assim, uma forma de gratidão, de recomeço. A gente sabe que poderia cobrar, mas vamos fazer algo diferente. Eu pedi pro pessoal a gente não cobrar o ingresso, tá bem? E aí vai. E todos os outros sexta-feiras temos eventos ali naquele espaço, tá que bom? Legal, bacana. E depois sábados, praça de alimentação completa, salão de massas, porções, parque de diversões, roletas, atividades culturais também, a rádio vai estar participando, né, animando a festa para nós. Vou colocar aquele som legal aí no pátio aí pra galera poder curtir. Verdade, tem que ter, né? Tem que ter um som animado. Show de prêmios. No dia 7 começa o show de prêmios. Domingão? E depois no dia 21. Então são dois dias de show de prêmios. Nos dois domingos às 14 horas. Dia 7 e dia 21. Isso é uma novidade também, né? A festa também acontecendo no domingo à tarde, é isso? Isso, mano? Isso. E esse ano também é algo diferente. Nós vamos colocar uma tenda ali no caminho que chega para o salão. E para o bingo, para outros momentos, poderão ficar ali as pessoas, uma tenda quase que daqui do início até lá no salão,
como que chama o salão mesmo? Salão do Coronel Zé Gonçalves, né? João Gonçalves. Coronel João Gonçalves. Isso. E aí no domingo também, né? Aí mais a tardezinha e à noite, depois do bingo, e depois tem a missa. Todo domingo a missa aqui, tá bom? E aí vai funcionar a cantina, algumas barracas. Nesse ano a gente vai tentar dar uma inovada também em algumas coisas. Tem Romaria também, né? Muito bom. A Romaria é dia 21, que é o mesmo dia do leilão também. Opa! Né? Então, tem bastante coisa, né? Legal. Tem bastante atividades. E, claro, a gente pensa assim, nossa, como muita coisa. Mas é uma forma também de todo mundo estar ajudando, colaborando com o nosso santuário, né? E a Romaria dia 21, já está tudo organizado, o pessoal aí é muito prestativo, estão ajudando bastante a nossa preparação também da festa da Romaria, né? Ô padre, e temos a coroação, a imagem de Nossa Senhora do Desterro, né? Que é um momento também muito especial e é o dia que mais atrai gente aqui na festa, né? Gente do Isso. Brasil inteiro, né? Vem aqui, principalmente Minas Gerais, a gente tem uma presença de público de Minas muito legal também, além do estado de São Paulo, obviamente. Mas é um momento especial, né? Que teremos então nesse dia de encerramento, né? Dia 28 de agosto. Isto, aí então, coroando esse mês, é o dia festivo, o dia solene, o dia de ação de graças por tudo, né? E quem celebrará conosco esse dia vai ser nosso administrador, Padre Joãozinho, tá bem? Então, ele que vai celebrar essa Eucaristia, nosso administrador diocesano, e todos os padres que quiserem participar, com celebrar também, né? Vai ser aquele momento também que começa lá no santuário, na matriz Nossa Senhora das Dores, e aí tem a procissão até aqui, isso. O Santuário do Desterro, onde acontece a coroação, é isso? Exatamente, exatamente, Wesley. Muito bacana, é a festa do desterro, né? Momento de toda a família participar no mês de agosto, tem o Dia dos Pais também, algo especial nesse dia, padre? Olha, nós estamos organizando, né? Como o pessoal tem a parte de festejos com a família, né? De encontrar, nós vamos pensar em algo, quem sabe até a gente canta alguma coisinha, né, Osvaldo? Então, vamos ver aí se der tudo certo. Com certeza. Eu cantei umas modas ali no baile, no Festa do Vinho, aí o pessoal já estava querendo, pro ano que vem, não contratar outra banda, não, contratar o padre. Fica mais barato, né? Fica mais barato, né, padre? Faz um descontinho, né? Não que cante bem, mas a gente vai ver se canta, faz algo, né? Vamos preparar com o pessoal um momento para os pais. Eu acho que vale a pena, né? Uma hora especial e um momento especial para os pais. É isso. Então começa dia 31 de julho com a Caminhada da Fé e depois, a partir do dia 5 de agosto, sexta, sábado e domingo à tarde. Olha que legal. Sexta à noite, sábado à noite, domingo à tarde, Festa do Desterro 2022. 96 anos de história, uma das grandes festas aí de toda a nossa região, da Diocese de São João da Boa Vista. Padre, algo mais que o senhor gostaria de falar da Festa do Desterro? Fica à vontade aí. Olha, convidar o povo para participar. Eu acho que agora é assim, a gente se unir, né? O pessoal ajuda, colaboração, a gente está chegando. Então nós precisamos. Às vezes o pessoal fica meio assim na espreita, né? Como vai ser? Eu acho assim, todo mundo que já está acostumado a se doar, a fazer as coisas, então a gente precisa de vocês, né? Não precisa esperar o padre falar, por favor, chorar, né? Então vamos ajudar, cada um sabe e cada um vai fazer isso para Nossa Senhora, nossa mãe, né? Nossa mãe do desterro, ela que merece todo esse amor e toda essa estrutura linda aqui. E não esquecer, Wesley, venerável Roberto Giovanni, né? Ele está sempre junto, está em tudo e não existe esse lugar, não podemos fazer nada aqui sem lembrar do querido, venerável Roberto Giovanni, a quem nós pedimos a sua intercessão para todo esse momento. É isso, eu peço que Deus abençoe a todos nós, né? Nossa Senhora do Desterro, desterre todos os males e nos ajude. E nos faça, né, felizes por servir. É nosso tempo, cada um vai oferecer o seu sim, a sua, seu trabalho, a sua dedicação. É isso, Padre Mário Adorno, reitor do Santuário Nossa Senhora do Desterro, batendo esse papo com a gente. E vamos todos participar da festa, já deixe programado aí então, mês de agosto inteiro, para você estar aqui com a gente, participando e celebrando esse momento tão especial. Vamos agora com as informações do Papa Francisco e do Vaticano aqui no Jornal da Difusora.
Sexta-feira, sem atividades para o Papa Francisco. Já ontem, o pontífice quebrou seu jejum de audiências, recebendo três congregações masculinas reunidas em Roma para o seu capítulo. São elas a Ordem Basiliana de São Josafá, Ordem da Mãe de Deus e a Congregação da Missão. A experiência capitular foi o tema do seu discurso. Mas antes de concluir, Francisco dirigiu seu pensamento à Ucrânia, lugar de origem de São Josafá, membro da Ordem de São Basílio. Vorrei dirvi che vi sono vicino. Tutta la Chiesa è vicina, tutta. Neste momento de dor e martírio da pátria ucraniana, o pontífice manifestou a sua solidariedade e a de toda a Igreja. Pediu mais uma vez que não nos habituemos à guerra, afirmando que outro dia viu que a notícia sobre o conflito estava somente na página nona de um jornal. Faço votos de que o Senhor tenha compaixão e esteja próximo com o dom da paz. Por fim, uma mensagem importante desta vez às três congregações. Per favore, ricordate bene questo. Tolleranza zero sugli abusi sui minori o le persone incapaci. Tolleranza zero. Por favor, lembre-se bem disto. Tolerância zero com os abusos contra menores ou pessoas vulneráveis. Tolerância zero. Este problema não se resolve com a transferência do abusador. Por isso, o Papa, então, encorajou. Não tenham vergonha de denunciar. Não abbiate vergonha de denunciar. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican News, Bianca Fracalvieri. Meio-dia e 43, na sequência, as informações do esporte. Hoje o programa vai até 2 horas da tarde, viu? Porque eu vou falar muito da vitória do São Paulo, da classificação do Tricolor. É já, já. Jornal da Difusora. Oferecimento. Em Casa Branca, Clínica e Agropecuária New Vet. O lugar certo para seu pet. Serviços de banho e tosa. Exames laboratoriais e o tratamento que seu bichinho de estimação merece. Completa linha agropecuária. Rações, super prêmio, brinquedos, coleiras, medicamentos e produtos para pesca. Clínica e Agropecuária New Vet do veterinário Luiz Fernando Melo. Avenida Luiz Pisa, 648, no centro de Casa Branca. Telefone WhatsApp 99218-6999. Aproveite a promoção. Fale que ouviu a propaganda na Rádio Difusora e ganhe 10% de desconto. Nilvet, seu pet em boas mãos. Churrascaria e lanchonete Monte Sinai, servindo no almoço e no jantar. Rodízio, mini rodízio, self-service e marmitex. Rodízio completo R$ 60,00, mini rodízio R$ 45,00, self-service à vontade R$ 27,00, marmitex médio R$ 20,00, marmitex grande R$ 25,00. Vá saborear o verdadeiro churrasco na Churrascaria e lanchonete Monte Sinai. Rodovia Casa Branca Mococa, quilômetro 244. Telefone 3671-6006. Vem que tem. Na padaria do Chico, pão quentinho sempre tem. Tem também. Variedade, qualidade, menor preço sempre tem. Tem frango assado aos domingos na sua mesa. 3674-0266. Vem pra cá. Venha pra padaria e confeitaria do Chico. Avenida Doutor Francisco Nogueira de Lima, 14, atrás da Igreja Matriz, no centro, em Casa Branca. 2022, um ano especial na FACAP, Faculdade Casa Branca. Todos os alunos do primeiro ano terão descontos de 50% na mensalidade. Isso mesmo, descontos de 50% na mensalidade. Administração R$ 400, direito R$ 450, pedagogia R$ 350. Estude na Faculdade Casa Branca. Inscrições para o vestibular pelo site www.facab.edu.br ou pelo telefone 19-3671-2145. Estamos apresentando Jornal da Difusora. Cadê o hino de São Paulo que eu pedi?
Cadê o hino de São Paulo? Tinha que ser corintiano mesmo, né? Tinha que ser. Cadê o hino do meu São Paulo? Boa tarde para todo mundo aí. Estamos de volta com o nosso Jornal da Difusora. O São Paulo ontem se classificou para as quartas de final da Copa do Brasil. Contra tudo e contra todos, né? Até agora a gente tá tendo dificuldade, o cara enrola para colocar o hino do São Paulo aqui para mim, entendeu? Tá no ponto aí? Põe o hino do São Paulo, cara. Vamos Boa lá. Boa tarde, quem comanda isso aqui sou eu. Se continuar desse jeito, eu não coloco, hein? Coloca o hino do Tricolor Paulista. Continuar desse jeito, eu não coloco, hein? Trimundial! E ontem, um jogo que eu não tenho palavras para descrever. Então, vambora? Não, vamos mentira. Lá. Vamos lá. Vamos colocar o hino, então. Não faz isso. Ah, não é isso? Não faz isso. Ah, não é isso, não? Nós não merecemos. Não faz isso. Não é isso? Não faça isso. Não faça isso. Escuta, ó. Isso é um desrespeito. Isso é um desrespeito com o torcedor de São Paulo. Você tá desrespeitando um clube que fez ontem um jogo histórico, que consegue uma classificação histórica. Cara, o Palmeiras fez então você quer isso aqui, ó. Dá pra pôr o hino do São Paulo? Então não foi nada, então. O que tem a ver o Atlético Mineiro? Mas eu não sei. O São Paulo tem hino? Deixa eu falar uma coisa pra São você. São Paulo tem, vai. Deixa eu colocar o hino de São Paulo pra ele não ter infarto. Vai, ouve aí, fi. Vou colocar isso aqui hoje, ele infarta. Salve o tricolor paulista, amado clube brasileiro. Eu sou... Forte, pode abaixar, senão... Você queria ouvir o hino, agora você ouve. Não dá direito autoral aí, Oswaldo Figueira. Pode baixar o volume. Mas deixa eu falar um negócio pra você, Oswaldo Figueira. Eu vou ser imparcial no meu comentário aqui, entendeu? Vai Mas, sim. Sobe o hino de São Paulo aí, só um pouquinho. Bem amado, as tuas glórias. É tricolor, é isso aí. O São Paulo ontem numa classificação espetacular pra cima do Palmeiras. Primeiro o Palmeiras começou amassando o São Paulo. Esses 13 minutos iniciais do Verdão realmente passou o filme na cabeça, viu, Oswaldo? Da final do Paulistão. Passou o filme na cabeça, assim, foi de novo. Vai ser aquela goleada histórica de novo. O São Paulo vai passar aquela vergonha de novo. 2-0 com 13 minutos de jogo, rapaz. O Palmeiras com o Dudu, impossível. Aliás, do lado do Palmeiras, o Dudu foi o cara. O Palmeiras desperdiçou muitas oportunidades, mas muita chance de gol. Aí teve um pênalti a favor do Verdão. O Rafael Veiga vai lá, cobra. Eu já tava cabisbaixo. Eu falei, não é possível. Os caras vão fazer de pênalti, depois vai fazer mais gols. E o Rafael Veiga, já baixei a cabeça. O Rafael Veiga foi pra bola e chutou lá na arquibancada, meu amigo. Aí deu aquela esperança pro torcedor São Paulino, né? São Paulo só precisava de um golzinho para levar pros pênaltis. E logo no lance seguinte, Caleri, toca no Caleri que é gol. Ele sofre um pênalti do Gustavo Gomes e o Luciano vai pra bola e converte. O São Paulo, depois desse gol, criou boas chances, poderia até ter feito gols. O Igor Gomes, que bateu a última cobrança de pênalti, já chego lá. O Igor Gomes poderia ter chutado mais pro gol, hein? Teve diversas oportunidades de frente pro gol, de fora da área, não chutou. Poderia ter chutado mais pro gol. Eu vou falar, o São Paulo teve sorte sim ontem, mas também foi competente na disputa de pênalti. O Palmeiras não sabe bater pênalti. Disputa de pênaltis não é com o Palmeiras. Nas penalidades, Jandrei, um gigante Jandrei, foi lá e pegou duas. O Rafael Veiga de novo errou, e ele que é então, o melhor cobrador do Palmeiras, disseram aí que era o melhor cobrador do futebol brasileiro, mas não é. Reinaldo sim, é o King Naldo que ontem não jogou, mas esse não erra, viu? Agora, o Jandrei fazendo duas defesaças ontem, duas defesaças no pênalti, durante o jogo já fez defesas importantíssimas pro São Paulo, né? E nos pênaltis pega duas e o Igor Gomes vai lá e converte a quinta cobrança. E o São Paulo se classifica para as quartas de final num jogo heróico do tricolor, histórico no Allianz Parque, eliminar o Palmeiras no Allianz, o melhor time da América, não é fácil não, viu? Respeito muito o Palmeiras. Eu disse aqui durante a semana, vai ser 2-1 para o São Paulo e nos pênaltis passa o São Paulo. Só que ontem eu mudei meu palpite ontem. Não sei por quê.
Ontem eu mudei e falei que ia ser 1-1. Mas quem acompanha o Jornal da Difusora todos os dias sabe que eu falei aqui 2-1 pro Palmeiras e nos pênaltis o São Paulo passa, não deu outra, deu tricolor. Calma, São Paulo se classifica, calma, ambulância para tá ali a próxima fora. Fase. E eu vou falar mais. Respira, o médico lá, o doutor Renato mandou você respirar. E vou falar mais. Ah, o Zé Renato falando, respira para não ter infarto. O São Paulo encontrou o substituto do Rogério Ceni no gol. Que encontrou, sonho, que depois sonho. De Denis, Volpi. Foi só um joguinho, outros, para. Não é de hoje que Jandrei vem brilhando com a camisa do São Paulo, vem fechando o gol tricolor. O São Paulo encontrou sim um goleiro que é bom goleiro e tem sorte, né? Porque São Paulo até tinha bons goleiros. O Volpi não é um cara ruim. Mas é azarado. É péssimo mesmo. É azarado. Agora o Jandrei é bom goleiro e tem sorte. E olha, o São Paulo foi encontrar esse cara, terceiro goleiro do Santos, hein? Encontrou esse cara, chegou despretensioso, ninguém confiava nesse cara, né? Pô, terceiro goleiro do Santos chega no São Paulo e o cara arrebenta. Ontem fechou o gol, um paredão. Parabéns, Jandrei. Você é um monstro sagrado. Vamos ver. Daqui a pouco eu vou falar com o pessoal, os palmeirenses aqui de Casa Branca, já. Mas vamos ouvir aí a reportagem do Daniel Esperon. Deixa o ouvinte falar primeiro. Ó, o Edmilson só quer dizer para você o seguinte. Se ontem foi pênalti... O time dele tá eliminado, só para deixar claro. Dá para você deixar eu falar aqui do rapaz? O Edmilson diz assim para você, Edmilson Santista, né? Se ontem foi pênalti pro São Paulo, aquele abraço de urso do Gil no Marcos Leonardo. O que foi? Ah, foi contra o Corinthians, né? Bom, então vamos lá. Vamos para as polêmicas. Não vai então. Comentar nada? Depois das polêmicas, depois da reportagem eu comento as polêmicas. Inclusive, daqui a pouco. Vamos ouvir Daniel Esperon. Tá vai. Perdidinho. Tô perdidinho. O São Paulo está nas quartas de final da Copa do Brasil. Na noite desta quinta-feira, o Tricolor fez o clássico paulista contra o Palmeiras no Allianz Parque. E embora tenha perdido por 2-1, a partida foi decidida nos pênaltis, já que a equipe do Morumbi havia vencido na ida por 1-0. Nas penalidades, quem brilhou foi o goleiro Jandrei, que defendeu o pênalti batido por Rafael Veiga, o que levou o São Paulo à classificação 4-3. O detalhe é que se o goleiro tricolor saiu como herói, Rafael Veiga saiu como vilão, já que também perdeu um pênalti no tempo normal. Rogério Ceni exaltou essa classificação, mas freia um pouco a animação do torcedor quando o assunto é lutar por título. Tem que reconhecer que é um grande time. Talvez hoje, né, o time que joga em um futebol mais envolvente do país. Hoje conseguimos, acho que, a partir do minuto 15, minuto 20, igualamos o jogo e aí fizemos um jogo bem mais parelho do que foi a final do Campeonato Paulista. Se nós vamos ser campeões esse ano, eu acho que é uma tarefa bem difícil. Bem difícil levar o São Paulo a títulos nesse ano. Se nós vamos brigar todos os dias, eu acho que o torcedor, pelo jogo de hoje, entende que nós vamos fazer o nosso melhor, deixar o nosso melhor todos os dias e fazer... Tentar o São Paulo ser competitivo. É isso que nós queremos tornar para que um dia o São Paulo possa se tornar mais forte ainda e começar, quem sabe, um campeonato com vocês apontando, o São Paulo está entre os três, entre os quatro, né? Coisa que hoje a gente vê Palmeiras, Flamengo e Atlético bem à frente nessa disputa. Já o Botafogo tinha uma missão muito difícil. Como perdeu em Minas para o América por 3-0, precisava pelo menos devolver o placar no Nilton Santos para levar a partida para os pênaltis. Mas nada deu certo para o Alvinegro, que mesmo com o apoio do torcedor, perdeu mais uma vez, mas agora por 2-0. E o Coelho segue na competição. Com todos os times definidos, o sorteio das quartas de final da Copa do Brasil está marcado para a próxima terça-feira, 13h30, na sede da CBF, no Rio de Janeiro. Os times classificados, além de São Paulo e América Mineiro, são Atlético Paranaense, Atlético Goianiense, Corinthians, Flamengo, Fluminense, Fortaleza. Agência Rádio Web com informações da Copa do Brasil. Daniela Esperon. Salve o tricolor paulista. Eu quero pegar o Flamengo, hein? Flamengo é freguês do São Paulo. Ô Marquinho, alô tio Milton. Quero pegar o Flamengo agora nas quartas de final. Agora, vamos ver. Deixa eu participar de sua festa. Fala. Eu também tô feliz. É mesmo? É. De todos os times, o Palmeiras não tá lá. Pois que legal. É. Não são os bonzões aí? Que legal. É. O Corinthians tá lá, mas o Palmeiras não. Que legal. Mas, ó, respeito total ao Palmeiras, porque vai ganhar a Libertadores, vai ganhar Campeonato Brasileiro. O Palmeiras é um baita time. Ontem... Vai ganhar do jeito que ganhou ontem. Ontem São Paulo deu sorte.
que o Palmeiras perdeu de gol, cara, o Dudu jogou demais, velho. Então, assim, coisas que só acontecem no futebol, cara. Vamos falar, põe a imagem aí do São Paulo comemorando, aí dos jogadores comemorando, né? Igor Gomes, que bateu o último pênalti, né? Espetacular aí, ele que precisava pra se consagrar. Impressionante, eu assistindo a disputa de pênaltis, eu falei, agora, garoto, é pra se consagrar, e todo mundo disse isso. Todo São Paulino disse isso, é pra se consagrar. E ele foi lá e se consagrou, conseguiu bater a penalidade e acertar. O abraço aí do Jandrei no Rogério Ceni, né? O Rogério com certeza aí deu aval pra trazer o Jandrei, né? E o cara chega e brilha. Cadê a foto da comemoração aí dos jogadores? Eu só vou falar também uma coisinha aqui. Coloca aí também. Pera aí, calma aí. Deixa eu falar. Osvaldo fala ou não fala? Fala sim. O negócio é o seguinte, eu quero mandar um abraço aqui pro pessoal lá do bairro Nazaré. Que, por incrível que pareça, Wesley, domingo passado a gente tava conversando lá na praça, um pessoal lá, tem um São Paulino lá, e tinha na rodinha São Paulino, tinha palmeirense e corintiano, acho que é só os três que estavam. E a gente tava falando até, inclusive, de goleiro. A gente falou assim, ó, depois do Rogério Ceni, depois do Marco... tá fazendo tempo, né, que tem o Cássio, que às vezes brilha, mas faz tempo que a gente não vê goleiros se destacar, né? E, por incrível que pareça, há uma semana vem aí o Vandrei e aparece, né? Jandrei. Eu ia falar Vandrei. Aliás, falei Vandrei. Veio o Jandrei aí que brilhou e você falou aí, né, terceiro goleiro do Santos. Ninguém colocava fé no cara. O cara veio aí e fez bonito, né? Você sabe que eu sou corintiano, eu brinco com o Eze, mas seria bom que esse cara se desse bem no gol do São Paulo, porque começa a aparecer, né? Aí vai aparecendo mais goleiros, que tá faltando todos os times aí, em questão de goleiro. Faz tanto tempo que não aparece aí goleiros para se destacar, né? Que dá aquela emoção no pênalti, que você quase infarta, né? Será que fulano vai pegar? Ontem eu quase infartei. Coloca aí os torcedores, o São Paulo no vestiário do Palmeiras comemorando aí a foto bonita do São Paulo classificado. Ontem eu quase infartei. Desculpa ao João Vioto aí, meu vizinho. Aos vizinhos aí, mas eu dei aquele chupa, Palmeiras. Eu falei, viu, Oswaldo? Gritei. Eu não sabia nem como é que eu ia chegar hoje aqui na rádio, se eu estaria rouco ou não. E olha que eu não sou tão fanático não, viu? Mas ontem o negócio... Imagina se fosse, né? Ontem o negócio foi emocionante, emocionante. O homem não é fanático, é São Paulino, tem Rogério no nome... E magrelo e chato, que nem o Rogério Ceni. Agora você imagina se ele não... O Rogério não é magro, não. Você imagina se ele... tem porte de jogador, por isso deixa, que ele é magro. Deixa eu dar um senão recado para os caras agora. Nem deixa eu dar um recado. Minha amiga Maria Combinato, pode voltar para mim. Minha amiga Maria Combinato, né? Um abraço para Maria, para o Alceu, pessoal. Eu não estou encontrando o filho de vocês aí. O seu filho, Maria, onde está? Onde é que está? Eu tentei dar o bom dia, tentei ligar pra ele. Alô, Juju, não atende. Alô, Juju, cadê você? Eu convoquei ele aqui. Juju, vem até a rádio falar do Palmeiras. Vem até a rádio. O Juju não atende, ele que gosta de prosear, né? Vem prosear com a gente aqui, Juju. Cadê você, Juju? Que jeito que ele veio. Ele tá vindo do estádio do Palmeiras, do Allianz de pé, só de raiva. Vindo do Allianz pra cá, só de pé, só de raiva. Ele tava na CCP ontem, jogando lá no futebol de 40 e não viu o jogo. Mas pegaram o celular e mostraram a disputa de pênalti. Ele tava acompanhando ao vivo lá, depois do jogo deles lá. E pelo abacateiro, né? O pessoal colocou o celular pra acompanhar lá. A cara do Juju, a hora que o São Paulo classificou. Ele deve tá lá atrás do Horto chorando até agora. Até agora, a cara de chororô. Ô, Juju! Que coisa, né? Alô, Caio, Dudu. É filho da minha amiga Silvia, irmão do Neto, filho do Marinho lá na Vila Diniz. Me disseram que o Caio, o Dudu, ele foi lá no Allianz ontem, tava lá acompanhando. Pô, que a volta pra casa deve ter sido um negócio, hein, Dudu? Pior que foi banco, bastante hein? Gente aqui de Casabranca pra foi, lá, hein? Foi. Eu vi as fotos, hein? Eu vi bastante foto. A viagem deve ter sido, parecia que tinha morrido alguém, né? Pro São Paulo, imagina pros palmeirenses, ontem foi amargo, hein? Imagina, alô, Evandro, palmeirense, alô, Sebastião Almeida. Lamarque. Cadê? Lamarque, cadê você, DJ? Cadê você, Lamarque? O Túlio.
Cadê quem? O Túlio, o irmão dele. É, o Túlio, Batata, a turma toda. Cadê esses caras, hein? Cadê? Tio Décio, alô, David. É, e agora o palmeirense tá no chororô, né? Tá no chororô porque vira um impedimento aí do Caleri no lance que originou o pênalti pro São Paulo. E disseram também que não foi pênalti. Vamos lá, vamos falar das polêmicas. Pra mim, o pênalti do Caleri a favor do Palmeiras, ele tenta tirar a mão pra não colocar, mas estava muito aberta. Então eu daria o pênalti pro Palmeiras, como o árbitro deu. O pênalti pro São Paulo, vou falar uma coisa pra você. Se ele não desse o pênalti, não ia ser nenhum exagero. Se ele marcasse o pênalti como aconteceu, marcou, também não é exagero nenhum, tá? Cabe a interpretação do árbitro nesse lance. Mas se ele não marcasse, pra mim, não ia ser nenhuma polêmica, entendeu? Já que ele marcou, pra mim não tem polêmica também não, porque realmente há uma carga ali do Gustavo Gomes em cima do Caleri que faz ele cair. Mas é isso. Falando isso sobre essas polêmicas, o Palmeiras vai pedir aí, vai enviar uma nota à CBF aí, falando sobre o VAR, interferência, aquele chororô todo, né? Aquele chororô todo. Agora, os caras não sabem bater pênalti. Cadê a Leila batendo pênalti? Peraí, deixa só me improvisar aqui. Não, não se fala isso ao vivo, mas você colocou Leila aqui, você fez um número aqui que eu não sei. O que, que é isso aqui? O número? Número 4. Número 4, vídeo 7, Oswaldo Figueiredo. 4 áudio, 7 vídeo. Olha lá. Exatamente. Ele não explica, rapaz. Então vamos lá. Pode deixar meu microfone aberto aqui? Ele acha que eu tenho bola de cristal. Tô enrolando aqui pra achar o áudio. Peraí. Então tá. Mas é isso. Palmeiras ontem. O Palmeiras é o melhor time da América. E isso engrandece muito a vitória do São Paulo, obviamente, que é um elenco limitado, né? O Palmeiras está nadando em dinheiro, o São Paulo não está. Isso engrandece, né? Parabéns ao torcedor tricolor, hein? Alô, Lion! Meu amigo São Paulino, Diego Alexandre, Deninho, em Vargem Grande do Sul. Os tricolores aí. Grande abraço para vocês, viu? Tamo junto. O Goulart também, José Goulart, que está sempre com a gente aqui. Grande abraço para vocês aí. Bota a tia Leila aí, Oswaldo Figueira. Bota o gol é muito grande. Como é que pode perder pênalti? Não dá, né? Aí ela vai a Leila pra cobrança e ela ensina lá no Allianz Parque o pessoal a bater pênalti. Olha aí, a tia Leila. Que beleza, hein, tia Leila? Yes! Que figura, hein? Que figura, hein? Porra, essa foi. Pode voltar pra mim, Oswaldo Figueira. Yes! Pode voltar pra mim, tá até torta aí a torta Leila aí, de tanto. Que coisa, hein? Ensina a bater pênalti aí, Leila, a presidente do Palmeiras. Ensina aí os jogadores a baterem pênalti. Oswaldo, nossa senhora, se deixar eu falar aqui, eu vou ter as duas, Oswaldo Figueira. Me para aí, Oswaldo Figueira. Eu fico feliz de uma coisa que eu lembrei ontem, lembrei hoje, tava tirando o saco de você, mas se a minha mãezinha tivesse viva, onde ela está, ao lado de Deus, tenho certeza que ela está muito feliz. Era São Paulina, ó, São Paulina daquelas assídua, né? Que bom. Então, o que emociona é isso, viu? Mamãe estivesse viva, tenho certeza. Mas tem tá a minha, feliz, tem a minha irmã aqui, que também, numa hora dessa, está rindo até a orelha. Tem a minha irmã, que é São Paulina. Lá em casa, o único que foi ovelha negra era eu. Porque a minha irmã mais velha é palmeirense, está chorando. Meu pai também já se foi, tá lá com Deus, também tá bravo porque ele era palmeirense. A minha mãe era São Paulina e a minha irmã mais nova é São Paulina. Só eu de corintiano. Tem que ter um pra estragar a família. O Juju mandou áudio aí, escuta o áudio aí do Juju, vê se dá pra colocar, né? Porque vai que o Juju tá nervoso, né, Juju? Eu não sei se você tá nervoso ou não. Enquanto isso, deixa eu dar uma passada nos jogos regionais daqui da cidade de Casabranca, né? Casabranca participa no voleibol, eu anotei aqui. Vamos lá então, pode abaixar a trilha aí, viu, Oswaldo Figueira do Tricolor aí. Agora a gente muda de assunto, já eu volto pro São Paulo para falar com o Juju. Mas jogos regionais, Casabranca entra em quadra no voleibol masculino neste final de semana. Casabranca vai encarar Arthur Nogueira no sábado, 6 horas da tarde, lá no ginásio do D7. Também no D7, domingão, às 2 horas da tarde, Casabranca encara o time de Leme, tá certo? Então o pessoal pode
participar, pode assistir lá o voleibol masculino do técnico André Marque. Boa sorte aí pro voleibol de Casa Branca. E a gente aproveita para falar de futsal regional de Itobi. Começou o campeonato aí de futebol regional de Itobi. O nosso querido amigo Cipó, diretor de esportes, traz pra gente os resultados. Começou na quarta-feira, o Braulino empatou em 2x2 com o Borussia e o Crei de Itobi venceu o Carlos Edgar por 11x2. Nós tivemos ontem o Boa Esperança vencendo o LRFC por 5x3 e o Moita de Grilo encarou o Barra e o Barra perdeu por 4x3. Hoje nós temos às 7h30 da noite Crei contra Atlético Casabranca e Espartanos contra Unidos, a partir das 7h30 lá no Ginásio Municipal de Itobi. São 4 grupos nesse campeonato. Semana que vem a gente detalha mais para você. Hoje também, a partir das 6h já tem modalidades esportivas no campeonato, nos Jogos Olímpicos da ACCP, que está rolando também, certo? Semana que vem a gente traz tudo. Fala, Oswaldo Figueiredo, cadê o Juju? Coloca o Juju. Tô rindo aqui que eu tava ouvindo o áudio dele antes, né? Pra ver então se ele vai não lá. Falou. Ele não falou nada que era complicado, mas não falou não, mas escuta aqui. Chora não, Juju! Ô Wesley, boa tarde. Boa tarde, deixa Juju! Deixa eu falar uma coisa pra você, meu amigo. Oi. Que a senhora tá guardado, tá? Ah, é? Vai achando que vocês vão chegar e ser campeão, porque tem muita pedra pela frente, tá? Nós saímos de uma competição aí, que é a Copa do Brasil, mas estamos vivos na Libertadores e Brasileiro. Começa todos. Assim, Juju. Tô de olho em vocês, hein? Ah, deixa eu Juju. Eu não tô bom, não, hein? Não tá, né? Ele disse aqui depois, aqui, agora escreveu: não tô bom hoje, deixa eu quieto, por favor. Ô, meteram a mão no Verdão. Ô, Juju, quando começa a cair assim, ó, você já foi moleque que nem nós, você já soltou pipa, né? Quando começa assim, é igual quando a pipa perde a rabiola. Vem descendo, descendo, vem. Descendo, descendo, que ninguém segura mais. Cortou, vai, parou. A Maria Combinato, a mãe do Juju tá dizendo aqui, ó. O Juju tá assistindo aqui, bem quietinho, olha aí. Vai, obrigado pela audiência de vocês, hein? Um abraço. Isso é futebol, é isso, né? Gostoso a gente brincar e tudo já, mais. Já a Laura, é a filha do Edmilson, a Laura... A São Paulina, a Laura São Paulina. Diz que tá rindo à toa lá. Ah, um beijo pra você, Laura. É tricolor, é isso aí. E o pai dela falou assim, isso porque não foi final do campeonato. Imagina se fosse. Rapaz, que emoção. Oswaldo Figueira, se deixar eu vou até as duas. Me corta aí, Oswaldo Figueira. O que, que vem agora aí o na São programação? O Sandoval, apesar de ser São Paulino, já tá desinquieto então, lá. Então, coloca aí o que, que é agora. Tô olha o tempo aqui. E a temperatura. Então vamos, que eu tô feliz da vida. Celso Vernizzi. O aumento do tempo. O calor aumenta nas próximas 24 e 48 horas em todo o estado de São Paulo. Já passam dos 30 graus com muita facilidade na hora do almoço. As temperaturas no norte, noroeste e oeste do estado chegando até 32 a 33 graus em São José do Rio Preto e Ribeirão Preto, em Araçatuba e Andradina 32, também em Presidente Prudente, Bauru, Barra Bonita e Jaú com 30 a 32 graus, 30 a 31 graus entre Marília, Lins, Ourinhos, Assis e todo o Vale do Paranapanema, 28 a 29 graus em Araras e Casa Branca, Campinas e Sorocaba com 27 a 28 graus, mesmas temperaturas na capital e na Grande São Paulo. No litoral, 28 a 30 graus. 30 graus no Vale do Paraíba, 28 a 29 graus no Vale do Ribeira. Calor no sábado. No domingo, temperaturas caem um pouco nas marcas máximas devido à passagem de frente fria distante em alto mar, mas que vai interferir com ventos sobre a faixa leste paulista entre 100 a 200 quilômetros do litoral em direção ao interior. As temperaturas subirão um pouco menos. Mesmo assim, ainda faz calor até o meio da tarde. À noite pode garoar na Serra do Mar e suas proximidades. A madrugada de segunda-feira também trará a possibilidade de instabilidade, principalmente ao longo do litoral. Tempo muda um pouco no litoral no começo da semana, mas o sábado e o domingo de aproveitamento, a exemplo do interior, todo o litoral e faixa leste com sol e elevação das temperaturas, maior nebulosidade no domingo. Tempo de sol, tempo de aproveitamento com muito calor neste sábado e também no domingo no interior. Piora um pouco na faixa leste a partir do domingo à tarde. O Homem do Tempo, prestação de serviço com tradição e credibilidade.
Grande abraço para você, valeu demais aí. Esse foi o nosso Jornal da Difusora. Segunda-feira estamos de volta ao meio-dia e 10 aqui na Rádio da Família. Um grande abraço. Fique com o Eduardo Sandoval, que está começando agora o Paradão do Ouvinte, com muita música para você. Grande abraço e até a próxima. Bom final de semana. Você acompanhou as principais notícias da região? Assista ao Jornal da Difusora na íntegra em nosso canal do YouTube, Rádio Difusora Casa Branca. Difusora. A rádio.